Cansado desse barulho aqui com o vento na tua janela? Muitas vezes o problema vem por causa dessa peça aqui, ó. Ela chama-se lingueta, ou então guia deslizante, na verdade. Ela vai com o tempo escorregando e aí você vai perdendo a tração dela. O que você faz? Regula direitinho. Às vezes é um parafuso Phillips, às vezes é um parafuso Allen. Basta vir aqui, coloca ela, aperta, pronto, ó. Quase não move mais. Isso aqui vai te salvar. Às vezes, se você perdeu essa peça, nós temos ali na loja, só entrar no nosso site e regular. Tem tanto aqui em cima, como também tem aqui embaixo. Tá vendo? Elas precisam estar reguladas e precisa ter uma folga nessa partezinha de cima, porque ela precisa deslizar, né? Ó. Fez isso? Resolveu o barulho na tua porta.